Uma das relações da odontologia, em particular dos especialistas em dor orofacial e distúrbios temporomandibulares, que frequentemente são convocados para discutirem com os médicos, em geral os otorrinos, são as chamadas disfunções auditivas subjetivas. Estamos falando de zumbidos, estamos falando de baroacusia e eventualmente até de dores, né, de algias na região do ouvido. A odontologia, a TM basicamente, tem uma grande intimidade anatômica e morfológica e funcional com o ouvido. Portanto, muitas vezes é necessário de fato que essa possível correlação deva ser discutida entre o dentista que está capacitado a essa avaliação e os médicos, o otologista e o otorrinolaringologista. Essa possível correlação, que deve ser avaliada em nível de exclusão, mas deve ser estudada pelo dentista, tem duas vertentes de avaliação. Uma é são os próprios distúrbios temporomandibulares, os distúrbios internos, que, portanto, muitas vezes associados não só a questões oclusais e biomecânicas, de maloclusões, mas também associados a processos inflamatórios, associados a sinovites, associados a doenças degenerativas, etc., que, na verdade, pela intimidade da cavidade articular da ATM com a cavidade do ouvido interno, então essa relação de dor e sintomas subjetivos, ela pode ser referida para o ouvido interno, né, para o ouvido ali em relação a isso. E naturalmente que o otorrino não tem na sua competência avaliações, né, da ATM num nível mais profundo, e naturalmente que é necessário que haja essa discussão multiprofissional para avaliação dessas disfunções que, na verdade, sobretudo a questão do zumbido, tem uma grandíssima incidência na população. Uma segunda vertente dessa avaliação, portanto, a primeira é a ATM, nós a qualquer momento vamos discuti-la, dentro do nosso curso mais amplo, já temos aí uma linha de raciocínio, diagnóstico, interpretação bastante significativa. Vamos repeti-los. E mais uma segunda vertente que também necessita ser discutida e que também está dentro da competência, dentro das diretrizes das competências do dentista e, sobretudo, do especialista em DTMs e dor orofacial, etc., são as disfunções auditivas subjetivas com possíveis correlações aos aspectos parafuncionais, ao bruxismo cêntrico, ao bruxismo excêntrico, e todas as variáveis e todas as repercussões que os tecidos associados a essa manifestação bruxismo e os seus tecidos conectados, vizinhos e que dependem, são interdependentes, possam sofrerem essas repercussões. Uma dessas análises já clássicas passa pela seguinte perspectiva: disfunções auditivas. Olha, o indivíduo, ele passa por na medida que ele apresenta como queixa principal uma dessas questões auditivas, sejam zumbidos, sejam baracusia. Baracusia é aquela sensação de ouvido tampado, como quando em alguns voos ou em serras, etc. Quando ele tem essa queixa, é referido pelo otorrino, nós de imediato vamos fazer dois tipos de pesquisa, de investigação. A primeira comentamos, que é em relação à TM propriamente dita, aos seus processos em nível de edema, etc., e doença intracapsular, etc., e uma segunda vertente associada ao bruxismo. Na medida que nós temos o conhecimento a partir
de uma avaliação epidemiológica, que uma grande parcela da população é bruxista e apresenta sinais de bruxismo, e classificamos esses pacientes basicamente com duas linhas, uma linha de repercussões em nível de sinais, e esses sinais frequentemente eles aparecem exatamente no sistema mastigatório, seja nos dentes, no periodonto ou nas articulações temporomandibulares, e uma outra vertente que é associada à questão dos sintomas, os sintomas subjetivos, tanto do ponto de vista das dores, das algias, das dores tensionais, musculares, como dos sintomas, e esses necessitam evidentemente de mais estudos, mas necessitam de mais participação do dentista nessas discussões, que são as disfunções auditivas subjetivas, né? Uma dessas possíveis relações do bruxismo com as disfunções auditivas, ela se dá exatamente durante o sono, quando o indivíduo, e o grande macete que nós passamos para os colegas dentistas, é que 90% e tal da população dorme de lado. E quando dorme de lado, há naturalmente uma alteração da posição da mandíbula. Muitas vezes o indivíduo até apoia a mão por baixo da mandíbula, nesse decúbito lateral de dormir, e muda a posição da mandíbula. Muitas vezes o indivíduo ele vai para uma análise de facetas, análise de variáveis associadas a sinais do bruxismo, e esquece de fazer com que o paciente faça uma posição simulada de lado, como se estivesse dormindo, apoiando a mandíbula, para que se observe onde vai a mandíbula. Muitas vezes nós vamos identificar facetas em nível de canino, facetas, produtos, consequências, efeitos dessa posição de dormir. Às vezes ela pode ser até unilateral, uma faceta unilateral de um lado e do outro lado muitas vezes está até certo ponto normal. Isso indica que o indivíduo dorme muito de lado, apoiando e colocando a mandíbula apoiada naquela ponta do canino, e portanto, se isso não for avaliado apropriadamente, essa informação em relação ao sono não é obtida. No bruxismo do sono existem repercussões durante o sono. Muito bem, nessa situação, o indivíduo, muitas vezes, na medida em que pode, com essa utilização frequente da ponta desse canino, sofrer um processo de abrasão, perder precocemente a desoclusão canina e, portanto, perder a desoclusão que protege o indivíduo em algumas questões biomecânicas, e na medida em que perdeu essa desoclusão canina, é possível que apareçam interferências em trabalho, outros dentes posteriores nesse movimento de lateralidade, e então é o que se vai se caracterizar como interferência em lado de trabalho e principalmente interferências em balanceio. Muito frequentemente a cúspide vestibular, para esse movimento durante a noite, para essa posição em decúbito lateral, essa cúspide vestibular, ela impacta, ela tem como obstáculo a cúspide palatina dos dentes superiores, como a seta aqui demonstra. Esse impacto, então, caracteriza uma grande interferência em lado de balanceio para esse movimento. Se o indivíduo forçar, como se força no bruxismo, porque a contração muscular é forte, na posição deitada, muitas vezes o cônjuge pode fazer um fulcro a partir desse dente, sobretudo se as condições periodontais, complexo dentino pulpar forem boas, forem favoráveis, resistir bem a essa força. Isso funciona como um fulcro. A mandíbula faz então um movimento. Esse movimento está caracterizado aqui como esse movimento desse lado do cônjuge, do lado de trabalho. Ele faz essa volta e esse côndilo, que seria o côndilo de balanceio, fica forçado para anterior e força naturalmente uma possível correlação com as conexões fibrosas do ouvido interno. Muitas vezes esse processo é um gerador de queixas de questões auditivas, e o raciocínio é exatamente esse.
interferência em lado de balanceio, paciente dormindo em decúbito lateral e paciente bruxista. A combinação dessas situações do sistema nervoso central em relação ao bruxismo, do sono e a posição de dormir em decúbito lateral, e mais a interferência e balanceio, com os dentes tendo uma boa capacitação de resistir a esse impacto, com a desoclusão perdida em lado de trabalho, as repercussões elas tanto podem ser em músculos, indivíduos desenvolver cefaleias tensionais, cervicogênicas, etc., e como podem ser também na região de ouvido, e desenvolver aqui alterações subjetivas, sejam zumbidos, sejam alterações de barbacosia, essa sensação de ouvido tampado, e sejam inclusive dores. Isso é muito frequente em todas as idades e numa grande parcela da população, portanto, é uma atenção primária que o dentista deve ter, já que tanto na fase infanto-juvenil como na fase dos adultos a incidência de bruxismo é muito grande. A grande parcela da população dorme de lado em todas as idades e, portanto, essa é uma fisiopatologia bastante expressiva de possibilidades e que deve ser examinada diferencialmente por todas as pessoas que têm queixas auditivas, desde que já tenham excluído as patologias de ordens médicas, não é? Principalmente quando já vem encaminhado por um otorrino para que haja essa avaliação, não é? Então existem aqui testes diferenciais, aqui os aparelhos interoclusais para fazerem esses testes, né? Esses testes de provocação e avaliação das respostas, e até a possibilidade de desenvolver esses trabalhos de mãos dadas com os otorrinos e com os cuidados de suporte de exames complementares, exames de impedanciometria, audiometria e assim por diante, não é? Então essa é uma situação bastante significativa desse ponto de vista da biomecânica. Contudo, existe ainda uma outra situação que é muito também frequente, muito complexa e muito difícil de ser avaliada, e que também tem como base a questão do bruxismo e como resposta às chamadas disfunções auditivas. Então isso aqui é uma imagem radiográfica. Estamos destacando aqui em amarelo, fazendo uma limitação, um músculo muito importante desse sistema auditivo, desse sistema estomatognástico, um músculo que não é da competência da odontologia, mas ele está dentro do nosso campo de trabalho. Ele sai aqui, ele passa pelo palato mole, né, e ele vai aqui correndo em torno da tuba auditiva, né? Então é super importante a gente fazer esse comentário pelo seguinte: admite-se que existe uma significativa ocorrência de zumbidos e de alterações, e inclusive que envolvem até o equilíbrio, às vezes o equilíbrio postural, né, em relação a essas possibilidades. Esse músculo ele é classificado como os músculos palatais. Então esse músculo é o músculo levantador do véu palatino, é o nome dele. Ele passa pelo palato mole e ele vai até as estruturas timpânicas. A função principal desse músculo é abrir e fechar a tuba auditiva, é de controlar as funções da tuba auditiva em relação a várias situações, ao processo de deglutição e a pressão timpânica. Ele tem, portanto, uma correlação com os músculos timpânicos e assim por diante. Qual é a relação dele com o bruxismo? É que ele tem uma grandíssima intimidade com os músculos pterigóideos mediais, né? Ele tem praticamente eles são unidos, e o músculo levantador do véu palatino e a sua extensão para o tímpano são músculos muito frágeis, muito delgados, e o músculo pterigóide medial, ao contrário, que é um sinérgico do masseter, que eu estou codificando aqui com o número 2, então essa imagem é uma imagem assim, né, axial, então a gente observa que o 2 é o masseter, o 3 é a mandíbula, o ângulo da mandíbula e o côndilo, 1 é o ângulo da mandíbula, 3 o côndilo, 4 o músculo pterigóide medial, da mesma forma do outro lado.
né? Muito bem, esse músculo 4, que é o pterigóide medial, que é sinérgico do masseter, vamos fazer aqui uma pequena, um exercício de imaginação. Na maioria das pessoas que têm bruxismo, um bruxismo assintomático, crônico, é possível que haja uma hipertrofia dos músculos masséteres e pterigóides mediais, que são sinérgicos. A mesma carga que é desenvolvida isometricamente nos músculos masséteres em relação aos períodos crônicos e persistentes de contração muscular que nós, em algumas escolas, chamam de apertamento, na medida em que esse músculo é estimulado persistentemente, cronicamente pela ação, e que nós até na terminologia chamamos de hiperatividade, em muitas pessoas ele pode ser hipertrofiado. Ele aumenta sua massa muscular, como qualquer músculo estriado esquelético do corpo humano, que quando submetido a treinamentos físicos, ele pode aumentar a sua massa muscular, seja o bíceps, enfim, qualquer tipo de músculo estriado esquelético tem o mesmo processamento químico. Muito bem, na medida em que o masseter, você observa que ele pode ser bilateral ou unilateral, ele hipertrofia, a hipertrofia do músculo medial, pterigóide medial, que é sinérgico nas suas funções, inclusive na sua posição, da mesma forma hipertrofia, porque as cargas elas são divididas entre os dois. Contudo, o músculo masseter, ele hipertrofia para fora. O indivíduo quase fica com uma aparência, muitas vezes, de braquicefálico, né? O que nós chamamos de masseter de bulldog, fica com aquele imenso masseter. A pergunta sempre que foi feita é: e, entretanto, esse músculo pterigóide medial cresce para onde? Ele aumenta sua massa muscular para onde? Em nível de volume. Ele, inclusive, numa nomenclatura mais antiga, chamava-se pterigóide interno. Então, depois, com as mudanças das normas anatômicas, é que ele passou a se chamar medial. Então, esse músculo, ao contrário do masseter, ele não tem a mesma disponibilidade de espaço que tem o masseter para ele hipertrofiar. Na medida em que ele hipertrofia, ele tem aqui uma área muito grande de complexidade de elementos anatômicos. Por aqui temos o processo estiloide, por aqui temos a artéria maxilar, uma série de vasos aqui, nervos, etc. Mas nós temos aqui, do ladinho e encostado, o músculo levantador do véu palatino. Na medida em que o bruxista desenvolve uma hipertrofia e praticamente pode interferir e interfere nas funções do músculo levantador do véu palatino, que é o responsável pela tuba auditiva, pelas funções da tuba auditiva, esse músculo pterigóide medial, ele pode comprometer esse processo. Uma das primeiras respostas em nível de subjetivo de ouvido é a baroacusia. O indivíduo relata ao médico que ele tem tido uma sensação de baracusia, que como quando se desce a montanha, sobe a montanha, o avião e etc, o ouvido tamponado, é aquela sensação. Quando o especialista em dor orofacial e DTMs, ele faz uma palpação intraoral desse músculo, dentro do que é possível palpá-lo, quase na sua inserção no ângulo da mandíbula pela parte interna, o indivíduo, quando essa palpação é bem realizada do ponto de vista técnico, o indivíduo diz: mexeu dentro do ouvido. Muitas vezes ele disse isso, exatamente, mexeu dentro do ouvido, ou seja, quando você palpa esse músculo indiretamente, palpamos o levantador do véu palatino, e a sua ação, a sua movimentação, a sua contração vai em cadeia e vai interferir e vai, vai desenvolver respostas lá em níveis das funções auditivas, né? Qual é a nossa responsabilidade enquanto dentistas? Avaliar essa possibilidade, do ponto de vista epidemiológico, ter a consciência clara de que existe um grande número de pessoas da população que são bruxistas, que têm essas hipertrofias e que têm esses sintomas. O nosso papel, portanto, é classificar
classificar esse paciente com essa possibilidade e projetar, planejar diagnósticos diferenciais, cuja meta é diminuir essa hipertrofia, e isso é perfeitamente possível dentro das nossas competências, e avaliar os resultados e monitorar as respostas, sempre em parceria com os otorrinos e sempre suportado por exames, exames apropriados de audiometria, impedanciometria, etc., e de valores de bruxismo, e na medida em que as respostas forem sendo clareadas, nós vamos confirmar ou não a possibilidade dessa conexão entre sintomas auditivos subjetivos e o bruxismo do sono, com as hipertrofias e com as respostas e com as repercussões dos efeitos pertinentes a essas modificações parafuncionais. Muito bem, então isso de fato é necessário que haja, claro, mais estudos, que o colega possa ter um pouco melhor esse entendimento do ponto de vista da anatômico, dessas conexões anatômicas todas, né? Nós, inclusive, estamos definindo um curso em São Paulo, grande, onde vamos ter essa possibilidade, inclusive com cadáveres, para identificar essas variáveis todas, e, portanto, de qualquer forma, de mãos dadas com os otorrinos, essas discussões são muito bem-vindas e temos, em muitos casos, um papel muito importante para ser desenvolvido, mas sempre de mãos dadas com a otorrino, sempre de mãos dadas com a medicina, que tem a prioridade das avaliações. Sempre entramos nas possíveis possibilidades potenciais de incluir esse processo numa investigação maior e aí avaliar calmamente a olhos multidisciplinares a necessidade ou não de uma intervenção de nossa parte.